J'arrive sur mes postes à 7 heures. Watch, watch. Vous avez streamé dans ce Je pense que je... Il y a l'instant là, sur le cheval. Je ne sais pas quand toutes les équipes, je pense. T'as une origine. Hola, Kay. Non, Kay, non, Els. Ah, dá-me só um minuto que eu perdi a ligação aos servidores. Ok. Acho que deve dar que o Origin já entrou. Ok. Yeah, já está. Vou aceitar. Estás pronto? Segue. Tentem não perder a bola, que eu acho que eles estão a sair. Estão a sair e chutei a baliza, caralho. Três. Estreita a bola. Tá? Sim. Já acordo aqui? Manda para cima, manda para cima. Vai lá para cima. Está com delay. Assim. Está com um bocadinho, acho. É que se não tiver, os gajos estiverem sempre aberta, vão sempre saber o que a gente vai fazer. Tinha o micro desligado agora. Assim, verde.
aquilo para ir ao Diamond. Devia ter avisado, eu não queria mandar a bola para fora. Olha tu, Miguel, olha tu. Está de ser ou é para? Não. Gente. Dois cá atrás. Eu lá atrás. Volta. Miguel. Thank you.
Rafa está sozinho. Acho que vou falhar. É que cheira aí, Rafa. Até uma televisão qualquer é fazer bem barulho. Sei que provavelmente não é culpa de quem tem o microfone, mas... Estão a ouvir alguma coisa agora? Eu não estou a ouvir nada, se calhar. Agora não. Agora não. Ah. Já baixaste tudo? Não, mano, não vi nada. Não sei se sou eu, se não. Não, acho que não era o pura. É? Ah, não eras tu, não eras tu. Não? Besteira. Não, vem mais perto, vem mais perto. Pois, oh caralho. Ah, outra. Estava a fazer tempo para tu subires. Espera aí, vem. Pulo. Epa, porque é que eu me meto sempre mais recuado, mano? Vamos embora. Não tá. Bem. Boa. Bem. Ao meio. Ei, é sério? Gol! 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 Oh, pô, eu tinha as arras no meio, mano. Eu sei, mano, mas já dava 2 ou 3, por isso que eu hesitei em tipo ao meio. Por isso que eu tentei só, desculpa. Eu não fui por mal, a sério. Mas além de mais, tinhas o... Eu sei, mano, normalmente eu tentei... Voluntão! Tem que ser matar a primeira posta. Ah, merda. Mete para o mar.
play. E para o mestre, vai me avisando. E eu estou às vezes a seguir o jogo lá à frente. Ah. Dá-me. Ah, que animação da pista, caralho. Vai, Dami. Golo. Como estava sozinho agora em cima, caralho. Desculpa. Quando é assim diz alguma cena, por acaso não. O grifo entrar. Não, mano, às vezes o gajo tem que escolher, é mesmo assim, é só para perceber isso. Sobe? Ah, desculpa. Devia ter segurado. Já me foderam. Foda-se. Estás de pé direito, não erras? Estás de pé esquerdo. Tem aqui. Esquece, vamos ter aí. Isso. Dá para marcar? Boas, pessoal. Boas. Boas, Sábado. Vai, Rodrigo. Tudo bem? Desculpem lá, é só para seguir agora. Choice.
bem, já. É na hora, cara. Caralho. É bem. Eita, isto também era a equipa do Júlio de Matos, não é? Caso exótico. Até logo. Olá, então dia destes, estamos bem. Ah, tchau. Tchau.